alunos, eles aprenderam muito de forma descontraída, lúdica, divertida, porque ele foi bem preparado, foi muito bom e com certeza... Já é o segundo ano que a gente recebe essa equipe. Isso vem para engrandecer o trabalho da nossa educação. Nossos alunos, eles estão muito gratificantes, estão muito felizes. Foi um teatro. É um teatro de suma importância para o aprendizado do aluno, onde é um conteúdo ministrado diariamente pelo professor. Foi super legal, foi um aprendizado para o resto da vida. Não se incomodou, pessoa e profissional e toda a equipe da Delta. Só tenho a agradecer pela essa biodiversidade, né, para ajudar no aprendizado dos nossos alunos. Então nós temos a agradecer ao projeto, né, que é Teatro Viajante, que eu espero que nos próximos anos eles passem por aqui, nossa escola seja sorteada. A gente está assistindo.